Olá, professores e professoras, tudo bem com vocês? Então, eu estou aqui com mais um vídeo de uma ideia de uma atividade de terceiro ano de Ciências da Natureza, terceiro ano do ensino fundamental, uma atividade super criativa sobre animais terrestres aquáticos, na realidade sobre a classificação dos animais, falando um pouquinho da cobertura do corpo, falando do meio de locomoção, a classificação se é aquático, se é terrestre, ou são os dois, aquáticos e terrestres. Essa atividade vocês vão poder fazer como um trabalho avaliativo ou como uma atividade normal dentro da sala de aula. Então vamos lá, me sigam, me acompanhem aqui, que vocês não vão perder nadinha. Eu vou estar disponibilizando o material em PDF aqui embaixo mesmo, Então vocês podem baixar tanto a cartelinha dos animais coloridos, quanto o material para vocês estarem xerocando e entregando para os alunos. Bora lá? Não percam, porque no andar do vídeo eu vou estar mostrando como é que foi dentro da sala de aula. Então vamos lá? Então, meninos e meninas, a atividade é assim, ó. Tem um espaço para as crianças recortarem e colocar aqui os animais aquáticos, aqui os animais terrestres, e aqui o que são os dois, aquáticos e terrestres ao mesmo tempo. Aí na segunda folha, nós vamos ter aqui os meios de locomoção. Então eles vão ter que recortar e colocar um animalzinho que rasteja, que anda, que voa, que pula, que nada. E aqui os animais, vão escolher os animais pela cobertura do corpo, Os que têm pelo, pele lisa, carapaça. Aqui falta uma cedilhazinha, mas já o material que eu vou estar disponibilizando já está acertado. Animais com penas e escamas. Aí aqui é a cartelinha dos animais, Vocês podem imprimir colorido, ou pode ser também preto e branco, Problema, aí vai ter os animaizinhos, eles vão recortando e vão observando aonde que eles vão colocar em cada local do material. Aí eu vou estar mostrando para vocês agora como é que foi dentro da sala de aula. Animal aquático, tartaruga, a tartaruga não protege nada, então, esse daqui qual é Ele? Então, professoras, esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Esse foi um trabalho que as crianças puderam ter a cooperação do outro, para um passar para o outro o que sabia, o que não sabiam. Acabaram conhecendo que alguns animais tinham determinada cobertura de corpo, não sabia o que era carapaça. Foi um aprendizado bacana. Então, espero que vocês tenham gostado e deixe seu like, e tem outras atividades, só procurar aí no meu canal. Grande abraço e até o próximo vídeo. Bye, bye!